cara queria passar aqui, sendo que o outro deu preferência pra você, o outro tem O cara batendo em mim aqui de frente, aqui, ó. O cara batendo de mim aqui de frente. Quase que bate no outro, hein? É um chefe pra lá. Ali correndo pra cima. O cara batendo em mim ali assim, ó, na mão na mão. Olhou pra mim, você não me viu, não? Porque na cara de volta eu não parava ali, você não viu, né? Eu falei, eu vou em direção ao seu mudou. É aqui agora? Você bateu em mim, eu falei, se eu batesse você, vou mandar você lá dentro daquela igreja, lá, dentro daquela loja. No mínimo que você ia parar. Só com o peso do ônibus. Eu falei, você só me levando na frente do ônibus. Vou parado, batendo parado. Você vai aonde que mora o Pedro? De repente eu sei que tem uma referência. Eu tenho na casa do doutor. É referência do doutor. Ah, é. Aqui tem esse povo, tem mais outro lá embaixo. Não, É essa casa aqui? é. Ah, então já está dedicado. Deus abençoe, um Natal de vitória. Deus abençoe. Esse aí gosta de ônibus, né? Nossa Senhora. Busólogo. E outra coisa, Tem um montão de busólogo aqui, tem muitos que é menino. Trabalha com a gente aqui e é busólogo. Ele trabalha com nós. Aí você vai ver os espíritos lá filmando, os carros lá. Como é que você tá arrumando? Ele falou, eu sou busólogo, porque você trabalha com ônibus e é busólogo, mas só é. Ele trabalha lá dentro e ele é busólogo. essa aqui também É é. forte demais, é muito. Essa aqui gosta demais. É, Nós vinha de 712 ali, que ele para na porta lá de casa. esse. E ele não querendo 705, que não sei o quê. É, gosta. Aí vem aqui. Ele filma tudo. É bom mesmo. Ele filma, ele só não filma os motoristas, porque ele tem medo do motorista achar ruim. É. Tem motorista que não importa, não. Eu faço isso pra ele, não vai jogar. É, Léo. Bacana. Demais. Quem gosta de ônibus assim, o quê? Busólogo? Como é que chama? Busólogo. Busólogo. Eu conheço uns dois colegas. Fiz amizade com os busólogos. Os dois. Tem um que ele é da comissão de transporte terrestre. Ó pra você ver, ele é forte. Ele é da comissão de transporte terrestre. E é busólogo. Eu falei, nossa, ele trabalha numa área top, eu sou busólogo também. Mas que é isso? Que bacana. Esse aí mora lá no Jardim Alvorada. Gente boa demais. Isso aqui eu gosto, filma e põe no Instagram. Ah, isso é bom. Ele grava, mas não põe o nome da empresa, tem que pôr. Tem que pôr, ué.
Gente, aqui estou filmando agora a empresa, carneirinha, filmando a empresa e tal. Eles acham pra onde voltar, velho. Mais ou menos, viu? Eu vou ficar assim ainda, se Deus permitir. Deus abençoe a tarde de vocês aí. Fala, meu amigo. Tá, é isso aí.
Aí você